Você vende peças avulsas? Então, Rodolfo, eu tenho um e-commerce chamado Mercado Bote. Um, eu vendo algumas peças avulsas, que são saquinhos que tem algumas peças, por exemplo, pino, uh, palito, são aquelas peças que normalmente quebram com o tempo. Um, outras peças, uma variedade muito grande de peças, eu não eu não ofereço no momento, por conta de encontrar realmente um, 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 um valor que eu consiga oferecer e, e, e ser um valor bacana para você você também adquirir. Uh, e pode ser que eu tenha também disponível isso, mas eu só, eu só não não ofereço no site. Então, tem algumas peças avulsas, por exemplo, tem algum, alguns, alguns clientes, alguns alunos uh, meus, que me perguntam, me mandam uma pergunta no privado. Brisa, você tem aquela peça? Você tem aquilo? Você tem o um hub de spike? Você tem o um motor X avulso? Então, caso você queira alguma peça avulso, Rodolfo, manda uma, uma mensagem no privado, fala a peça que você quer, que eu verifico se tem disponível. Se tiver disponível, aí a gente faz um, um orçamento e eu vendo para você. Mas eu normalmente não coloco no site porque às vezes depende mais de demanda, às vezes pode ser que não tenha disponível. Então eu normalmente só coloco o que está realmente disponível, que são os kits e aquelas peças vulsas mais pontuais, como pino, palito e entre outras coisas. Aproveitando esse vídeo, eu quero falar um pouco mais, bem rapidinho, sobre o mercado bot. O mercado bot é a sua loja de robótica. Nele você encontra kits de robótica Lego, como Spike Prime, Spike Essential, Brick Motion e muito mais. Tudo o que você precisa para as suas criações em um só lugar. Então para você conferir todos os produtos, é só clicar no link que está aqui na descrição.